Aquela! Oh. Olha pra Von que tá on! Olha pra Von que tá on! Juliette na com a Von! Ei, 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 ei! Dança, rebola, rebola aí, dança, dança, rebola, rebola! Você me deixou! Você me deixou. Ah! Ô, neném! Peguei a mão dele e falei: por que me bater? Tô ocupado, tô sentindo mal. Eu falei: tá ligando a briga da boca. Ele: sério? Eu falei: oh, quase que virou uma outra briga. Aí você vem com a cena. Meu, você é muito. Oh, meu, ela é foda, né? Ela: não, porque não sei o que, sabe o que eu fiz? Vou beber? Não é assim. Ela falou o quê? Ela começou a falar: eu quero dizer que é com o carro, então. Aí eu: vou beber? Dela: vamos. E morreu. O bom é que ela. Eu peguei o esquema. Eu. Passa, sabe? Meu coração treme porque. Ai! Perto do que eu ouvi, nada, não chega nem perto. Mas eu perdoo, tá ligado? O quê? Ah, você tava ali. Doido? Vou sair não. Não? Ficar. Não tô falando de sair agora, tô falando de sair daqui. Eu só falei. Senta lá, Cláudia. Amanhã a gente troca uma ideia real sobre isso. Eu não erguei a voz. Amanhã a gente fala. Melhor. Amanhã. Já sei que eu não precisei afirmar meu nome artístico nem quem eu sou no meio da discussão. Não bati no peito e falei quem eu sou. Ofensivo. Sabe? Dizer quem você é. Não, eu já fiz isso em outro contexto. Ah, mas você conta. Eu tô batendo lá fora aqui, eu sou caminhão de outros aqui, não. Oi? Falei, vamos começar pra lá, que aqui tá a paia. Vamos ver aí. Por isso que eu fiquei. Ela queria o barraco, velho. Nada a ver. Eu achei ela mal da hora. Vou fazer barraco, não precisava. Você realmente quer isso mesmo? Nunca. Você não sabe como reflete lá fora isso. É muito feio. Baixaria. O racistão ama ver. É isso que a gente tem que lutar. Dá pra conversar de boa. Mas é que tipo assim... Eu queria te acabar de sair dali. E a gente ia falar da mesma coisa, eu falo, você tá do lado de lá. No sentido de ficar defendendo o cara. Entendeu, gente? Pra mim, ela falou, Ju. Você aí ela não me ouvia, e quando o Rodolfo falou, ela fez, não vai lá, Rodolfo. Ele falou a mesma coisa que eu falei. おじでめが悪うなっとるけん。こっちから一気に引きずり出しちゃう。母ちゃん。なら行くで。捕まえたね。嫌なめじゃ。この子があの予言の子だと。口寄せの術。に。 どういうことじゃ。人間が3人もいるなんて。奴の術か。だからは忍術改め戦術の。さてさて夫婦喧嘩はその先方五右衛門。 村が消えた。もろに食らったはずじゃ。超こいつ術のすべてを吸収し先方蹴鞠千本。顔を向いたまま口寄せで背後を守るとはの。